Fala, eu eu sou sou lindo. lindo. Eu Eu vou fazer vi 2 aninhos. no Fala, 2 aninhos. Então. babá, Tá gravando aqui você, bebê. Fala, mamãe mamá, Desirê. bebê, Vovó Daniela. babá, Titia Maria Paula. babá, Fala, titia Maria Paula. titia babá, Titio Silas. a titia Silas. Fala, canta, a chuva cai. Soscar, Ping, ping, pong. pimpão, Deus de, nos no, mostra ma, amor. mão, Toque, toque, toque. tá, Alguém de, bate ba, a a, porta. pá. Vamos ver se gravou.